Identidade é a forma pela qual nos reconhecemos como pessoas e é um tema que tem estado no centro da nossa vida política e social. Na tradição, identidade era algo que nunca foi posto em questão. Nós tínhamos identidades religiosas, familiares, políticas, étnicas, profissionais, sexuais, etc. Hoje, com as mudanças nos costumes, nos moldes contemporâneos. Tudo isso está sendo posto em questão. Por um lado, reconhecimento de direitos, ampliação do acesso à cidadania. Por outro, o acerramento das diferenças faz com que tenham surgido o fundamentalismo religioso, terrorismo associado a ele, a xenofobia em relação aos migrantes. Como conciliar a preservação e o cultivo das identidades particulares e, ao mesmo tempo, a construção de um futuro comum para as futuras gerações. Desafios da Identidade no Mundo Contemporâneo. Tema desta série do Café Filosófico. O que a literatura produzida no Brasil tem a dizer sobre a identidade do povo brasileiro? E mais, sobre a identidade do Brasil enquanto nação. Desde o início da nossa formação, as histórias oralmente narradas ou escritas ajudam a compreender o impasse existencial do Brasil. De sermos a única população da América de língua portuguesa. De estarmos nos trópicos, mas obedecermos a um modelo de colonização europeu. De sermos feitos da mistura de povos conquistadores, conquistados e escravizados. O que é, então, que nos une para formar esta comunidade imaginada que chamamos de nação? O primeiro ponto para a gente colocar aqui sobre esse tema é, obviamente, a relação da literatura com a questão de nação no Brasil. Né? Lembrando sempre que a nação brasileira começa de um jeito muito peculiar, a partir da independência de 1822, que é uma independência feita, como todos sabem, né, pela própria família real, que era né, parte do projeto colonizador português. A relação da literatura com esse projeto de Brasil, a partir da independência, ela é, é, digamos assim, fundamentalmente baseada na nossa questão da língua. A língua do novo país, chamado Brasil, é a língua portuguesa, né, do velho País chamado Portugal. Essa, esse nó, digamos assim, de construir um discurso de diferença sobre a colônia a partir da própria língua do colonizador, como a gente vai ver, ela é central para um pensamento sobre literatura no Brasil e sobre a construção de uma identidade dessa literatura como singularidade ou como algo específico feito num país novo como o Brasil, tá? O crítico literário né, incontornável para qualquer assunto desse, Antônio Cândido, ele tem um livro fundamental, e não à toa o nome é Formação da Literatura Brasileira, Momentos Decisivos. E ali ele tem uma frase emblemática sobre essa situação do Brasil com a língua portuguesa. Né? Vou ler aqui a frase do Antônio Cândido: A nossa literatura é o galho secundário da portuguesa, por sua vez, arbusto de segunda ordem do Jardim das Musas. O Cândido, obviamente, não está aqui querendo fazer uma crítica, uma depreciação nem à literatura portuguesa, nem à literatura brasileira. O que ele está dizendo é que há uma situação bem específica né, na, nossa, na nossa formação de literatura em que se criaram de alguma forma, foi, foi produzido dois extremos. Tá? Um é se você fica pegado à relação direta de uma língua formadora a partir de um projeto colonial como o português, você necessariamente acaba caindo naquilo que se chama de um provincianismo o uso específico da língua portuguesa para falante de língua portuguesa. Então, como ele está dizendo, apesar da literatura portuguesa né, da era moderna, né, propriamente até do período colonial, ser uma literatura respeitada na Europa, a gente sabe que não é visto né, na história do Ocidente como a grande literatura do período. Basta a gente pensar em nomes como Dante na Itália, Shakespeare na Inglaterra, Balzac né, na França e vários outros. A literatura portuguesa não tem essa força canônica, digamos assim, canônica, mas ela tem a sua importância. E a literatura brasileira ela é decorrente dessa situação secundária da literatura e da língua portuguesa na Europa. Essa situação do Antônio Cândido ele também coloca um outro problema, né? Cito de novo o crítico. Estamos fadados, pois, a depender da experiência de outras letras, o que pode levar ao desinteresse e até menoscabo das nossas. Ou seja, hoje o nosso assunto é esse longo percurso que tem que se decidir entre produzir uma literatura específica, singular, brasileira, a partir dessa língua, ou se acoplar diretamente aos grandes centros literários e fazer uma, uma espécie de mera repetição, imitação ou outro termo que vocês queiram usar né, dos principais estilos. Nosso outro passo importante para pensar é que essa oscilação da nossa identidade entre a metrópole que era a nossa, digamos, é, matriz colonizadora e o mundo que era nosso desejo de fazer parte, é, isso fez com que escritores brasileiros muitas vezes acabassem se relacionando com esse tema a partir de uma discussão em que o nacionalismo como marca de uma identidade brasileira ele era necessário para demarcar esse corte. Com a metrópole. Todo o processo né, de emancipação colonial automaticamente seja um novo Estado ou a formação de um Estado nacional, como diria naquela época, e a produção de um Estado nacional demanda a produção também de uma série de símbolos e de marcas, digamos assim, para. É poder de alguma forma fazer com que os cidadãos façam parte, se sintam pertencendo ao que um sociólogo chamado Benedict Anderson chama de uma comunidade imaginada. Temos que lembrar também que esse projeto de Brasil, né, de nação que emerge a partir de 1822, ele tem uma situação também bem problemática, né? Toda a cultura letrada, a parca, a pequena cultura letrada que é produzida nesse primeiro momento, ela é feita a partir da mediação porque nós ficamos independentes dos portugueses, mas eles não saíram correndo e foram todos embora em massa. Né? Eles permaneceram aqui no Brasil, permaneceram muitas vezes vinculados às estruturas de poder, às estruturas de saber e às estruturas econômicas. Então, uma elite cultural que vai se formando no Brasil a partir da independência. Ela tem que buscar essa autonomia de conhecimento, de escrita, de produção de pensamento, mas né, todos nós lembramos, é bom sempre lembrar, que toda essa estrutura estava sendo montada em cima de um regime escravista, de exploração do trabalho né, escravizado, e que milhões de pessoas, de alguma forma, que estavam no Brasil naquele momento, que vieram né, dos países africanos, não tinham voz, não tinham escrita e não tinham, muito menos, pensamento. Eram postos apenas como corpos, e isso, apesar de naquela época, infelizmente, não ser um problema, atualmente isso vem à tona de um jeito bem radical do ponto de vista da discussão do que é literatura hoje no Brasil. Então, a pergunta que a gente vai fazer aqui nesse primeiro momento é: como nossa literatura pode, ao mesmo tempo, nos representar enquanto nação nos trópicos, enquanto discurso literário sem demarcações excessivamente locais? nem ser excessivamente nacionalista negando o mundo e nem abraçar o mundo negando as nossas especificidades duas frasezinhas, assim só para gente lembrar né é, o desafio é entre Oswaldo de Andrade abraçar o que é bárbaro e nosso e entre Drummond pensar que nós também produzíamos máquinas do mundo tá então são situações que a gente vai ficar o tempo inteiro aqui pensando como produzir uma literatura que é do mundo Autônoma, forte, universal, porque a gente tem que lembrar que a ideia de clássico na literatura são justamente aqueles romances, livros e histórias que atravessam todos os tempos e soam atuais. Mas, ao mesmo tempo, há uma marca, há uma espécie de marca d'água, né? uma singularidade, onde a gente sabe que aquela atualidade do século XV, XVI, XVII traz também a formação histórica daquela nação, ou daquele momento, daquela população. Tá? A gente tem que falar um pouco dos fundamentos dessa relação entre literatura e identidade. Nós precisamos lembrar que o fundamento da literatura é a produção de um discurso a partir de um narrador. Esse narrador, o sujeito que conta a história, foi se transformando ao longo da história da literatura e, óbvio, que ele é baseado numa própria ideia de sujeito. Né? Quanto mais fixo o sujeito, mais neutro o narrador. Quanto mais complexo e múltiplo o sujeito... Mas, obviamente, multiplicado também essa voz narrativa, tá? O Brasil ao longo do século XIX foi se constituindo a partir de uma ideia fixa de um narrador que precisava falar desse país, que precisava construir um cenário, digamos assim, né, de transformação de uma nação, de implementação e fundação de uma nação. E depois a gente vai ver que a partir do final do século XIX, início do século XX, principalmente com o corte do modernismo Aqui de São Paulo, esses narradores começam a assumir novas facetas e novas possibilidades, tá? Hoje em dia, não preciso nem dizer que esse narrador contemporâneo da literatura ele é pura multiplicidade, né? Ele é quase impossível de você pegar numa ideia que não dá mais para existir de essência ou de estabilidade da identidade. Outro ponto importante para a gente, né, é a ideia de que a identidade ela passa por duas situações do ponto de vista de uma identidade nacional. Uma é a identidade que produz reconhecimento, ou seja, no espaço público urbano né, contemporâneo, contemporâneo pensando já no século XIX, né, nas cidades do século XIX, em que você vê variadas classes sociais convivendo, é, o reconhecimento ele se dá a partir da diferença, não é isso? Você se reconhece enquanto alguém a partir da diferença com o outro. E do ponto de vista de identidade nacional, é, ela é vinculada a uma ideia de pertencimento. Nós pertencemos ou pertencíamos, cada um com a sua né, leitura disso, a uma nação, essa nação é uma comunidade e essa comunidade produz símbolos e lugares de memória que nos remetem a esse pertencimento. Se os antigos símbolos disso, como eu falei, eram a bandeira, o hino, né, e monumentos, heróis da pátria, etc., a gente pode falar que no século XX, por exemplo, as novelas da, da TV faziam com que todos nós estivéssemos vinculados, hoje, hoje em dia não mais, né, infelizmente, mas também durante muito tempo. Algo como a seleção brasileira, momentos de Copa do Mundo, são é, momentos muito frágeis né? hoje em dia em que a gente ainda se sente uma nação ou algo como uma comunidade onde todos estão pertencendo ao mesmo tempo. Tá? Isso, para a construção de um país, é fundamental. E quando você vai ver a literatura do século XIX, no Brasil e outros países também, isso aparece de forma constante. Você tentar chegar em certas é, representações que dê conta desse grande imaginário fundando uma nação. Basta falar aqui de um escritor fundamental dessa geração, que foi José de Alencar, que fez um projeto ambicioso de dar conta de uma série de tipos sociais e de Formações históricas do Brasil ao longo dos seus livros. Né? Do gaúcho ao ceará, né? do, do, do meio urbano ao meio rural, da escravidão ao índio, ele atravessou tudo num projeto mesmo de tentar fazer, dentro dessa nova pátria, uma nova voz literária. No próximo bloco, existia, sim, aqui no Brasil, uma série de escritores, intelectuais, mas não era ainda visto como literatura nacional, porque não tinha nação. Uma literatura chamada de Colonial, feita durante a colônia. Um Éden tropical habitado por virgens de lábios de mel, por Peri e Ceci, nossos Adão e Eva. O lugar de destino de povos do velho mundo que aqui aportam encantados com a exuberância, liberdade e possibilidades deste mundo novo. A literatura brasileira inaugural narra os mitos de nossa formação. Mas, para além da ficção, seus enredos revelam a realidade de pertencimento, mas também da exclusão dos tantos povos que formam o Brasil. Para a gente falar de história da literatura e formação, identidade nacional, né? Existem três termos que são fundamentais. Como é que você constrói uma, uma mitologia, digamos assim, ou mito de fundação de um Estado ou de uma nação? Primeiro, a invenção de uma origem, certo? Há uma origem, a um momento originário. Você pode falar que é a independência, você pode falar que é a chegada dos portugueses, aí você pode construir várias mitologias disso. O segundo momento da origem, após a origem, você vai começar a trabalhar com a ideia de formação, o processo que, a partir da origem, nos forma enquanto nação. E a partir disso, você fala de um terceiro passo, que é o projeto, que é a projeção dessa nação formada para os seus passos posteriores. Né? Esses três elementos, eles são, por exemplo, citados não dessa forma, né, por um historiador inglês fundamental para discutir a invenção das nações e das tradições que é o Eric Hobsbawm. Né, o Hobsbawm ele diz que há uma história, né, é, de uma nação. A identidade nacional precisa necessariamente ser baseada em uma história. A invenção de uma nação com seu passado, ou seja, sua origem, seu processo de consolidação nacional, sua formação e sua perspectiva de futuro, o seu projeto. Isso é muito importante, porque quando às vezes a gente chega em situações dos últimos anos ou das últimas décadas no Brasil, em que muitas pessoas acham que a gente não tem projeto de futuro, é porque provavelmente a nossa história não corresponde mais, ou nós não nos encontramos mais, não nos reconhecemos mais numa história de formação do país. O que tem acontecido hoje muito é, digamos assim, algumas rupturas né, desse processo de formação que durante muito tempo era visto como. Homogêneo, como abrigando a todos, e que hoje em dia já demonstra suas fragilidades com diversas marcações, digamos assim, dessas origens inventadas que não correspondem né, à realidade social, pessoal, subjetiva e histórica de todos os cidadãos brasileiros, de todas as pessoas que vivem no Brasil. Tá? É, ainda seguindo aqui com o Robesbaum, para uma nação ter o reconhecimento de sua existência perante as demais nações, ela precisa produzir essas simbologias ou lugares de memória. Monumentos, né? No caso de São Paulo, por exemplo, durante muito tempo o Monumento dos Bandeirantes ali, né, no Parque Brapuera, era incontestavelmente um símbolo da construção, da formação e um mito de origem da população de São Paulo. E a gente sabe que nos últimos anos ele é alvo constante de ataques, né, e de, e de manifestações políticas que rasuram esse mito de origem, de formação a partir do papel. Hoje em dia, visto como não muito abonador, digamos assim, dos bandeirantes nessa formação. No caso do Brasil, a gente tem um primeiro, digamos assim, elemento fundamental para a construção dessa origem, dessa mitologia. Um elemento que todos nós conhecemos e citamos o tempo inteiro, que é a ideia de natureza. O Brasil é um país formado nos trópicos, com esse vasto território que até hoje é praticamente. Né, se não todo desconhecido, com muitas partes ainda que as pessoas não acessam. Há pouquíssimo tempo atrás foi descoberto mais uma população indígena isolada dentro da, do, né, da Amazônia. Então, o Brasil ainda tem espaços, digamos assim, opacos né, para nosso conhecimento. Mas a natureza foi fundamental para um primeiro momento, por quê? Quando você está formando uma nova nação, um novo Estado, como vocês queiram falar isso, o que aparece de cara é a demanda por uma singularidade. O que difere essa nação na construção do seu mito de origem e da formação perante as outras nações modernas daquele tempo? O que diferia o Brasil, né, uma primeira leitura que vinha desde os tempos da colônia, é a ideia de natureza, primeiramente como Éden, o mito edênico né, de que é aqui o paraíso, e isso percorreu uma série de narrativas e mitologias na Europa ao longo do século XVI, XVII, etc., depois, essa natureza ela começa a ser perigosa, afinal de contas, é o lugar do selvagem, é o lugar do bárbaro, é o lugar onde você pode morrer, porque ela é imensa, exuberante, né? ela é totalmente arriscada na sua relação um para um com ela. Depois, ela se torna fruto de um pensamento da ciência, a natureza não mais nem como mito edênico do prazer pleno, nem como lugar totalmente perigoso e inexplorado, mas como recurso como algo a se explorar, tá? No século XIX, na literatura brasileira daquele período, a natureza, e não só na literatura, na pintura, nem né, várias outras frentes de produção estética, a natureza veio à tona de primeira, de cara. Primeiro, porque os próprios europeus que tinham, de alguma forma, o né, um monopólio é, de uma informação sobre o Brasil, já que aqui a gente não publicava livro, não escrevia, não tinha imprensa, né, a informação que circulava muito no Brasil vinha, obviamente, da Europa. E a gente sabe que ao longo do século XVIII e XIX e de outros séculos também, o Brasil teve centenas de exploradores europeus, cientistas, né, pessoas que trabalhavam naturalistas, pessoas que trabalhavam é, com botânica, com a descrição dos animais, da flora, da fauna, de tudo isso. E eram essas pessoas, os viajantes que se chama, que reportavam ao Brasil, à população brasileira, esse tipo de pensamento. Né? Na pintura, por exemplo, era muito comum é, dizer que você precisava e essa expressão entrou para a literatura valorizar a cor local. A cor local era algo singular para o Brasil, por exemplo. Né? Essa ideia de natureza ela atravessa tantas coisas que é óbvio que na busca da invenção de um mito de origem brasileiro, o que aparece para essa literatura do século XIX, como todos sabem, são as populações indígenas. Ou o índio como representação de um povo originário, que realmente era, mas que, numa espécie de linha evolutiva totalmente confusa, né? hoje em dia a gente vê isso, o Brasil teria começado com os indígenas, depois tinha chegado os portugueses, a escravidão não faz parte desse jogo naquele período, não é isso? No século seguinte vai fazer. E aí o índio passa a ser, assim como na Europa, algumas literaturas europeias constituíram o período da Idade Média. Como origem de formação de seus estados nacionais, a literatura brasileira do século XIX recorre muitas vezes ao índio como esse tipo de herói mitológico e fundacional. Um livro onde está muito evidente é o Guarani de José de Alencar, em né? que Peri é o, é o índio que vem lá né, do mito do bom selvagem, não é isso? Ele é praticamente um europeu, né? O livro tem uma divisão entre os bons índios e os maus índios, os selvagens e o Peri. No final, Peri, para salvar Ceci da invasão dos índios malvados, dos índios selvagens, ele rapidamente, em uma página, se converte ao catolicismo. Depois, ele derruba uma árvore, escava com a mão, faz uma canoa. E vai migrando, né, singrando pelo rio, digamos assim, num final lindo, com o pôr do sol, em que dá a entender que Perícia e Si serão Adão e Eva na fundação de um novo Éden. Isso é um mito de origem. Isso é como a literatura pode, de alguma forma, produzir uma história para você se sentir como um pertencimento numa linha que vem de uma origem para uma formação do momento que você está. Óbvio que isso é uma construção. Isso é uma discursividade. E aqui eu não estou dizendo que José de Alencar tinha mais intenções com isso. Ao contrário, ele tinha as melhores das intenções, que era produzir, de alguma forma, é, uma força, digamos assim, da ideia de nação no discurso literário. A primeira história da literatura brasileira, isso tem tudo a ver com o que a gente está falando, foi escrita por um francês, por Ferdinand Denis, e o título também mostra bem o que o Antônio Cândido quis dizer com aquela frase. O título é. Resumo da história literária de Portugal, seguida do resumo da história literária do Brasil. Tá? Então, a primeira história literária foi feita em 1826, onde mal tinha literatura, mas a gente já tinha, obviamente, a produção dos poetas Arcas, do século XVIII, já tínhamos o Barroco, né, do século XVIII e XVII também. Existia, sim, aqui no Brasil, uma série de escritores intelectuais, mas não era ainda visto como literatura nacional, porque não tinha nação. Era uma literatura chamada de colonial, feita durante a colônia. A partir desse momento, sequência ou não sequência da literatura portuguesa, finalmente nós temos um reconhecimento de que há aqui uma literatura chamada brasileira, né? uma literatura para falar de nós, digamos assim, e sobre nós de alguma forma, a gente pode começar a entender como é que foram se constituindo essa linha do tempo de uma história da literatura. Tá? Em 1873, Machado de Assis. Ele escreveu um ensaio chamado "Notícia da atual literatura brasileira: Instinto de nacionalidade". Tá? É um ensaio interessante porque ele escreve para uma revista chamada é, Novo Mundo, que era uma revista lançada no Rio de Janeiro, mais voltada para o público de língua inglesa. Tá? Então é uma notícia para pessoas de fora do Brasil que viviam no Brasil, mas não eram é, escritores ou leitores de português. Nessa notícia o Machado ele já começa a criar problemas com essa situação da natureza como marca singular do Brasil e da sua literatura. O Machado era criticado porque seus romances e seus contos não apresentavam paisagens exuberantes. Geralmente eles ocorriam no âmbito do Rio de Janeiro e a paisagem urbana do Rio de Janeiro nos anos de 1870-80 não era a paisagem urbana mais bonita do mundo. Né? Então nessa discussão do Machado eu vou ler um trecho aqui para vocês. Onde ele coloca, é, primeiro, a resistência dele com a questão indígena, onde ele diz: é certo que a civilização brasileira, vejam só, não está ligada ao elemento indígena, nem dele recebeu influxo algum. E 1873 Machado estava dizendo isso, tá? Depois a gente vai ver que não era bem assim. Isto basta para não ir buscar entre as tribos vencidas os títulos da nossa personalidade literária. Mas se isto é verdade, não é menos certo que tudo é matéria de poesia, uma vez que traga as condições do belo ou os elementos de que ele se compõe." Machado, em 1872, lança seu primeiro romance, chamado Ressurreição, e ele está aqui, de alguma forma, jogando nos dois lados, escrevendo sobre a literatura brasileira como se fosse um crítico de fora, mas ele é participante ativo dessa produção literária que ele está comentando, tá? Então, para ele nesse momento, o índio, o elemento indígena, não tem que ser reivindicado como parte da nação ou como parte de um pensamento de nação, mas se for para ser tema poético, tudo certo. Depois, o machado dá o corte fundamental para nossa discussão que ele diz: não há dúvida que uma literatura, sobretudo uma literatura nascente, deve principalmente alimentar-se dos assuntos que lhe oferece a sua região. Mas não estabeleçamos doutrinas tão absolutas que a empobreçam. O que se deve exigir do escritor, antes de tudo, é certo o sentimento íntimo que o torne homem de seu tempo e do seu país, ainda quando trate de assuntos remotos, no tempo e no espaço. O que Machado passa a reivindicar e aplica na literatura dele é que você não precisa ser um escritor falando do Brasil, basta você ser um escritor falando no Brasil. Isso faz toda a diferença. O lugar universal da literatura. Não é à toa que Machado se tornou um clássico. Machado não escreveu necessariamente sobre a contingência histórica do Brasil no século XIX. Machado escreveu sobre os grandes eixos do sujeito: não é isso? Sobre o amor, o ciúme, a loucura, a ganância e todos os outros temas que a gente sabe que ele atravessou. Essa situação de Machado faz toda a diferença para o que vem acontecer depois na literatura brasileira a partir do modernismo e de outras situações que é o deslocamento da natureza enquanto elemento fulcral de um pensamento nacional e para a própria contemplação desse, digamos, horizonte universal da literatura sem a necessidade de o tempo inteiro nos reivindicarmos como algo dos trópicos, né? E a gente sabe que todas as representações decorrentes de nós sermos um país tropical abençoado por Deus e bonito por natureza não foram as melhores. A partir do final do século XIX aparecem outros nomes e outra pauta, digamos assim, que é a entrada do que se chama do cientificismo, ou das ideologias dos pensamentos ligados à ciência europeia, principalmente o evolucionismo, né, que vai desembocar numa escola literária famosa na França, que teve aqui os seus nomes importantes também, que é o naturalismo, os romances de tese de Aloysio de Azevedo, como o Curtiço e o Mulato, por exemplo. Né? O cientificismo, qual é o grande impacto que ele produz na literatura e no pensamento de identidade nacional? Sai a ideia de representações poéticas e idealizadas do país e entra a ideia de raça, de ciência, de território, de clima. E aí a gente conhece muito bem as discussões sobre determinismo. O Brasil, mais uma vez, tinha problemas. É um país nos trópicos, com muito sol. É difícil pensar no sol, assim como é difícil também pensar em lugares muito, frio, muito frios. Então qual é o ideal? O ideal é você viver nas situações de temperança. Aonde estão as situações de temperança? Da Europa Central. <laughs> então, de alguma forma, esse discurso tem matrizes eurocêntricas, desculpa, eurocêntricas, que de alguma forma produzem né, um pensamento sobre os outros espaços a partir da sua própria referência. E o Brasil era esse país que era primeiro edênico, depois selvagem, depois fruto do estudo da ciência e, por fim, um país para ser visitado por turistas o tempo inteiro, porque aqui faz sol todo ano. Né? Isso, de alguma forma, foi Construindo para a literatura, e é esse o corte que o modernismo vai dar, situações complicadas onde você ficava preso a certas pautas de escrita. No próximo bloco. Tem uma carta aqui com um trecho maravilhoso em que eles se discutem né, o tempo inteiro: é, Mário alegando a necessidade de ser brasileiro e Drummond alegando que a questão não era ser brasileiro, mas pensar como ser brasileiro. <music> Onde é que surge exatamente uma literatura com uma identidade nacional tipicamente brasileira, livre da influência narrativa de nossos colonizadores? O crítico Antônio Cândido, que já havia falado que nossa literatura corria o risco de ser o galho secundário da portuguesa, arbusto de segunda ordem do Jardim das Musas, vê dois momentos cruciais para o nosso grito de independência literária. Na literatura brasileira, há dois momentos decisivos que mudam os rumos e vitalizam toda a inteligência. O romantismo no século XIX e o ainda chamado modernismo no presente século. Enquanto o primeiro procura superar a influência portuguesa e procura afirmar contra ela a peculiaridade literária do Brasil, o segundo já desconhece Portugal pura e simplesmente. Ele está mostrando como que rapidamente, em menos de um século, a influência portuguesa, no primeiro momento, ela é importante enquanto força né, da língua e no segundo momento, ela já é totalmente superada, esquecida e o modernismo de São Paulo se institui justamente na superação dessa formalidade da língua portuguesa, instituindo a força da língua brasileira. Né? Isso é uma situação também importantíssima. O modernismo ele vai <coughs> reivindicar. Vou falar dos dois casos mais famosos, claro, né? A situação da presença do índio, da questão indígena, na formação de uma identidade nacional. E todos sabem os dois casos que eu estou falando. Oswaldo de Andrade produzindo o Manifesto Antropófago, em que ele oferece uma saída para esse, digamos, nó entre sermos nacionais e nunca mundiais, ou sermos mundiais e nunca nacionais, que é a lógica do antropófago, da devoração, enquanto seleção de repertório para que nós possamos produzir, a partir das nossas situações locais, um discurso para o mundo. E o caso de Mário de Andrade, óbvio, né, que escreve em Macunaíma, yeah, que também tem ali uma discussão importante sobre a formação do Brasil, de um jeito totalmente diferente dos outros que a gente estava falando. Mas é bem interessante pensar que, tanto no Manifesto Antropófago, Oswald usa né, toda a sua discursividade a partir de uma série de elementos internacionais, filósofos, cientistas, referências do mundo, para falar daqui, da gente. Só a antropofagia. Nos une socialmente, economicamente, filosoficamente. Única lei do mundo. Expressão mascarada de todos os individualismos, de todos os coletivismos, de todas as religiões, de todos os tratados de paz. Tupi ou não tupi? That's the question. Contra todos os importadores de consciência enlatada. Queremos a Revolução Caraíba. Maior que a Revolução Francesa. A unificação de todas as revoltas eficazes na direção do homem. Sem nós, a Europa não teria sequer a sua própria declaração dos direitos do homem. A história de Makunaíma, na verdade, ela é fruto né, de um livro de um, de um pesquisador né, alemão chamado Theodor koch grünberg chamado Von Roramas, um Oriosco, Orinoco, desculpa, e que nesse livro, ou seja, está lá. Ele coletou mitologias, ele coletou histórias, né, lendas amazônicas. E uma das lendas que esse alemão coleta é a lenda de Macunaíma. Então até mesmo né, a construção de duas situações que reivindicam uma discussão atualizada naquele momento sobre o Brasil e sobre a ideia de pertencimento nacional tem um diálogo o tempo inteiro com a matriz europeia. Só que agora não mais um diálogo, digamos assim. É Passivo, né? um diálogo de apenas recebê-la e reproduzi-la, mas um diálogo que produz tensões, transformações e inserções no discurso, digamos assim, dessas grandes metrópoles daquela época. né? É, isso também não foi tranquilo no modernismo, né? porque a gente sabe que, apesar dessa situação, Mário de Andrade, com a sua incrível e imensa obra, ele foi alguém que, durante um período da sua obra, foi partidário da questão da reivindicação de um nacionalismo ou de um forte traço nacional questão do folclore, questão da valorização das tradições, né? O Mário era um escritor de cartas frenético, né? Ele tem centenas de produções vinculadas né, à correspondência, etc e tal. E um dos primeiros caras que ele trocou carta era um jovem de Minas chamado Carlos Drummond de Andrade. Né? Em 1924 ainda, quando os paulistas vão a Minas Gerais e conhecem os modernistas né, de lá, eles começam a trocar cartas, Mário mais velho, Drummond mais novo, mas tem uma carta aqui com um trecho maravilhoso em que eles se discutem né, o tempo inteiro. É, Mário alegando a necessidade de ser brasileiro e Drummond alegando que a questão não era ser brasileiro, mas pensar como ser brasileiro. E aí Drummond responde de um jeito bem, digamos, cortante para o Mário a seguinte carta: Não sei se haverá bom ou mau nacionalismo, principalmente na literatura. Como fazer com essa o que já se fez com a pesca? Nacionalizá-la? Como obrigar as inteligências a situar a sua atividade na paisagem mais ou menos restrita de sua pátria? Pode-se ser brasileiro até na Patagônia, até no Cairo, até no inferno. E sentir com emoção brasileira um crepúsculo nos Dardanelos ou uma eleição nos Estados Unidos? Curioso pensar que tanto Mário, quanto Drummond, quanto Machado viajaram muito pouco para fora do Brasil. Machado não saiu do estado do Rio de Janeiro, tá? Então, é bem interessante pensar que autores que reivindicam um discurso cosmopolita, um discurso que pensa a literatura local como literatura do mundo, não precisaram sair do Brasil para enxergar isso. Tá? O que mostra que a questão da identidade nacional muitas vezes é confundida com adoração a uma ideia de Brasil ou de país. Né? Muitas vezes, pertencer a uma nação é saber os problemas dela. Muitas vezes, se reconhecer uma nação é saber como. Fazer críticas a ela, porque nós todos somos partes né, constituintes disso. Nos anos 30 e 40, tiveram situações decisivas para né, a transformação desse pensamento sobre o Brasil, influenciadas por esse impacto do modernismo, que são os dois grandes ensaios. Poderia falar outros, vamos ficar apenas nesses: né? Raízes do Brasil, de Sérgio Buarque de Holanda, Casa Grande de Senzala, de Gilberto Freire, que, apesar de não serem literatura estrito senso tem sim na sua escrita né, um tipo de prosa bem próxima à literatura, cada um vindo de um meio e de uma formação distintas naquela época, Sérgio Borges de Londres, inclusive era crítico literário, né, depois virou historiador, etc., para discutir essas transformações que o Brasil vai passando no século XX, em que aquele projeto, aquele mito de origem e de formação começa. A criar algum tipo de problema. Lembramos que eles são da geração em que se institui o Estado Novo, e que tem a Revolução Constitucionalista de 32 em São Paulo, e que tem situações de ruptura política no país, inclusive dentre os próprios modernistas. Então, repensar o nosso mito de origem é importante, raízes do Brasil, e discutir a nossa formação é fundamental. Casa Grande Senzala, dessa vez, pela primeira vez, mesmo que leituras contemporâneas encontrem uma série de problemas ali, contemplando finalmente a presença. Do elemento africano da questão da escravidão na formação do brasileiro. Então, isso muda tudo, digamos assim, para aquele momento. Lembramos também que a literatura dos anos 30 e 40, 50, né? mas 30 e 40, era uma literatura muitas vezes Chamada erroneamente, né, durante muito tempo, de regionalista, porque só porque era no Nordeste parecia que era região. Né, era uma literatura também cosmopolita, também pensando na situação do Brasil no mundo. Porém, né, de é, escritores e escritoras que viram na sua própria biografia, na sua própria experiência, a falência do mundo rural, arcaico, patriarcal, das grandes fazendas nordestinas, e que precisaram, os engenhos de açúcar, no caso, dos Elins do Rego, que tem né, lá o ciclo da, da cana-de-açúcar, e que precisaram migrar para as grandes cidades, no primeiro momento o Rio de Janeiro, que era a capital federal, e depois também São Paulo. Isso vai mudando na cabeça das gerações a ideia do que é pertencer, produzir na literatura uma identidade comunitária, coletiva nacional. O que tem a relação entre você sair de um engenho de açúcar no interior da Paraíba para vir ao Rio de Janeiro tentar a vida como um jornalista, com a situação de quem está vivendo em São Paulo e é descendente né, da migração italiana, e está construindo uma trajetória dentro da indústria, etc. Ou seja, os sujeitos, as vozes, os corpos no Brasil começaram a, de alguma forma, multiplicar. Tá? E isso, obviamente, vai fazendo com que a literatura, aos poucos, não seja mais a portadora exclusiva dessa discursividade e da produção dessas representações sobre a nação. Dos anos 50. Acontece essa, digamos, bifurcação fundamental. Bifurcação que produz complexidade, paradoxos maravilhosos, né? No próximo bloco. Que horizonte é esse hoje no Brasil para um escritor de literatura? Qual literatura representaria hoje melhor o Brasil enquanto comunidade e pertencimento coletivo? Não sei se haverá bom ou mau nacionalismo. Principalmente na literatura. Já escrevia a Carlos Drummond, a Mário de Andrade. E é justamente nesse nosso momento da história, em que a tecnologia rompe as fronteiras do mundo, que volta-se a falar de nacionalismos. Nesse embate entre o que é singular e o que é universal em nós, qual será daqui para frente o rumo das narrativas literárias, das narrativas que constituem a nossa identidade? Os anos 50 são conhecidos por uma era da grande modernidade industrial brasileira, da fundação de mais um mito de origem moderno, que é a Brasília, não é isso? Da produção de uma série de formas estéticas que reivindicam o novo, como a bossa nova, o neo concreto, e a própria experiência da poesia concreta de São Paulo, com Décio Pignatari, Haroldo e Augusto de Campos, que eles fazem algo que revoluciona toda essa discussão, eles produzem um cânone, que eles chamaram de Pai Delma. E esse cânone é formado por escritores internacionais. Não tem nenhum brasileiro, inicialmente. Ezra Pound é um americano que vai morar na Inglaterra, Pauliner é um poeta francês, James Joyce é um escritor irlandês, e por aí vai. Isso mostra como, né? Se em 1850... Né, Guarani é de 1857. Se em 1857... Peri estava salvando Ceci no Éden brasileiro, em 1950, menos de um século depois, ou praticamente um século depois, você não tinha nem traço da necessidade do Brasil ser parte da formação dos seus intelectuais. Tá? Isso quer dizer que a poesia concreta não era brasileira? Ao contrário, ela foi uma das principais manifestações brasileiras daquele período no mundo. Foi consumida por vários países, foi, né, os poetas concretos se tornaram grandes nomes da literatura brasileira, tradutores, críticos, etc. Mas, nos anos 50, também aparece o que né, o crítico literário mineiro, e que mora no Rio de Janeiro há muito tempo, Silviano Santiago, chama de um monstro. E esse monstro é Grande Sertão Veredas, de Guimarães Rosa. Grande Sertão Veredas, em 1956, distoava de tudo isso que eu acabei de falar, né? Digamos que... Enquanto o Brasil inspirava ficções científicas, a ficção científica de Guimarães Rosa foi entrada no território nos lugares mais recônditos. E Grande Sertão não é um livro sobre o sertão, não é isso? Grande Sertão é um livro, assim como as obras de Machado, sobre os dilemas humanos, sobre as nossas escolhas existenciais, não é? Em Grande Sertão Veredas a qualidade selvagem dessas regiões coloniais se materializa na complexa e intrincada beleza monstruosa da obra artística sui generis, descomprometendo-a temática, histórica, social e ideologicamente da artificialidade cultural operada pelos sucessivos exercícios de racionalização e de controle da barbárie. Os diferentes estilos de época, ou pelos bons e progressistas sentimentos nacionalistas que embasam as manifestações letradas nas antigas colônias europeias. Na realidade, em todas as nações recém-dependentes do jugo antropocêntrico e eurocêntrico do planeta. Então, o Silviano Santiago demonstra que uma obra em 1956 de Guimarães Rosa. Ao mesmo tempo que é um monstro, um corte radical num período do Brasil que não estava pensando nisso, não estava voltado para esse universo, ele também é a atualização, o deslocamento dos próprios discursos de construção do Brasil na literatura desde os tempos coloniais e dessa, como eu falei, é, idealização do sertão, da natureza, da floresta, etc. A única coisa que vale a pena falar dos anos 60, 70, 80, etc. e tal é que. É um momento em que a literatura encontra um grande, digamos, não é rival, né? porque a literatura não estava disputando nada com ninguém, mas uma nova produção de representação e discurso sobre a identidade brasileira. Óbvio que eu estou falando da cultura de massa, da televisão, do cinema e de todas as formas audiovisuais que a gente sabe também que no nosso país ocuparam completamente obviamente, antes do Facebook e né, do WhatsApp o centro né, de uma ideia de pertencimento no Brasil. Nesse momento, né, se as gerações anteriores, que foram educadas nas escolas, universidades até os anos 50, início dos anos 60, sabiam falar poemas de cor, sabiam falar trechos de romance de cor, né, as gerações posteriores lembram capítulos finais de novelas, lembram personagens de novela. Isso né, não é nem pior nem melhor, não é um julgamento nenhum. Só uma transformação, uma mudança, até porque estamos todos aqui discutindo literatura, a literatura no Brasil vai muito bem, obrigado, né? ela continua crescendo, ganhando prêmios internacionais, se expandindo, produzindo, mas ela não foi mais o grande eixo discursivo para se pensar a nação como foi até a geração dos anos 50 e 60. Tá? Isso depois, nos anos 70 80, só foi se aprofundando e que, de alguma forma, também liberou a literatura para que ela pudesse explorar novas formas e não carregasse nas suas costas esse peso de falar sobre uma nação. É uma ideia do que o Silviano de Santiago também chama, um conceito que ficou conhecido, do entrelugar. O que é um entrelugar nessa situação? O entrelugar é a ideia de que eu posso falar a mesma língua, e aqui a gente entenda a língua como né, discurso, texto, eu posso falar do mesmo jeito que os textos originários da metrópole, porém, como eu falo aqui no Brasil, falando igual, eu já falo diferente. Né? Nós não somos nem apenas frutos né, de uma metrópole portuguesa, nem somos apenas frutos das populações ameríndias, nem somos apenas frutos das populações africanas. Nós somos, lidem com isso, né, esse amálgama, essa situação complexa de diferentes formações. É, mas, ao mesmo tempo, nós nos remetemos o tempo inteiro à Europa, ou a esse grande centro produtor da informação. Depois da segunda metade do século XX, os Estados Unidos passou a rivalizar, mas na geração dos intelectuais do século XX, principalmente da primeira metade, a Europa, em décimo lugar, do século XIX também. Desse lugar que o Silviano Santiago pensa a situação do intelectual do escritor latino-americano. Por mais que a gente tente reproduzir essas matrizes, nós vamos errar. E esse erro é um erro fundamental. É um erro que produz a diferença, e essa diferença produz a singularidade. Eu vou falar aqui algumas perguntas para ficar no ar para a gente, né? É... Como a gente pode pensar essa nação imaginada como comunidade que se projeta para o futuro hoje no Brasil? Que nação se projeta para o futuro? Que horizonte é esse hoje no Brasil para um escritor de literatura? Qual literatura representaria hoje melhor o Brasil enquanto comunidade e pertencimento coletivo? Por exemplo, a de escritores da periferia que são atravessados pela experiência poética sonora do rap, essa pode ser a literatura, eu tenho certeza que para boa parte do brasileiro conduz ele a um pertencimento de uma comunidade imaginada. Muitos escritores das chamadas periferias urbanas do país começaram a escrever por conta dos Racionais MCs do Mano Brown e do rap. Isso é literatura. <laughs> A literatura de escritoras que narram a especificidade da experiência feminina produzida a partir dos inúmeros movimentos feministas e suas vertentes que se espalham pelo país e pelo mundo? Isso é a literatura brasileira? Todas as respostas para as minhas perguntas é sim, isso é a literatura brasileira. Eu só estou tentando demonstrar que não há mais como reivindicar uma. Literatura brasileira que fale de uma identidade nacional. Muitos dos discursos contemporâneos né, reivindicam essa expressão, um lugar de fala, o meu lugar de fala. É impressionante vocês pensarem que a literatura nada mais é do que a produção de múltiplos lugares de fala. Escritas, mas falas. Aí eu vou ler só um trechinho dessa canção, que eu acho ela bem interessante disso. É uma música <laughs> é, de um compositor aqui de São Paulo que eu gosto muito, chamado Douglas Germano. E que tá no último disco da Elza Soares, tá? É, o nome da música é O Que Se Cala. Mil nações moldaram minha cara, minha voz, uso para dizer o que se cala. Ser feliz. Marcelo do Rio de Janeiro, ele pergunta como discutir identidade nacional em um momento em que o nacionalismo volta a ser tema de disputa na narrativa política. Ah, é, pois é. Eu respondo essa pergunta com outra pergunta: que literatura esse novo nacionalismo vai produzir? Discutir literatura e identidade nacional pode parecer anacrônico porque eu falo lá do século XIX, mas ao mesmo tempo isso é uma pauta contemporânea. O que é o nacionalismo contemporâneo? É isso que sem juízo de valor ele é a reivindicação das mesmas simbologias do século XIX, início do século XX. As mesmas. Afinal de contas, o Hino Nacional não foi escrito nos anos 70 pelo Caetano Veloso, não é isso? Foi escrito em 1800 e poucos pelo Duque Estrada. Hoje, 2019, com tudo que a gente discutiu aqui, a reivindicação dos símbolos nacionais para a produção de uma comunidade imaginada no Brasil que pertence a todos nós é anacrônico. Eu acho, anacrônico. Porém, ela ainda tem impacto em pelo menos 40 e pouco milhões de pessoas. Por que a volta desse nacionalismo tem tanta é, aderência nacional? Que momento ocorreu uma carência disso? Porque a gente também tem que lembrar, o brasileiro nunca negou o pertencimento a uma ideia de Brasil, né? Quantos anos a gente já canta que somos brasileiros com muito orgulho e com muito amor? Então, tem algo aí na sociedade brasileira que deseja sim, esse nacionalismo como algo que faça o nosso sentimento de pertencimento aflorar. Porém, é complicado que esse sentimento de pertencimento nacional aflore dentro de um discurso que diz que existe uma outra parte que não interessa. Aí eu não sei como reivindicar o um nacionalismo nesse sentido. Se há um nacionalismo contemporâneo, vamos esperar as literaturas que vão aparecer desse nacionalismo contemporâneo. Hoje, o território define quem você é? Qual é a diferença entre um jovem que mora no Rio de Janeiro e um jovem que mora em Manhattan? A diferença é que eu digo assim, consomem os mesmos bens culturais, consomem o mesmo tipo de música, todos usam Spotify, todos usam WhatsApp, todos usam os mesmos tipos de software, todos usam computadores, as roupas são parecidas, fora a língua... E, e praticamente muitos jovens brasileiros hoje, inclusive de baixa renda, né, como se diz, falam um inglês razoável. Então, onde você vai se identificar enquanto nação, enquanto identidade nacional, a partir de um território específico? A partir, novamente, né, de simbologias como uma bandeira? Eu acho que é muito difícil a retomada de um discurso sobre nação, e principalmente baseado em ideia de identidade, já que os sujeitos são múltiplos, fragmentados e simultâneos o que é mais complexo ainda. Vocês estão aqui comigo, mas estão ao mesmo tempo em alguma rede aí, né? Eu tô aqui, tô em Londres, em Angola, entendeu? Assim, nós somos simultâneos, nós somos pessoas do mundo e é muito difícil né, a gente constituir essa ideia de uma identidade fixa hoje. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Lembrar que toda a história oficial que a gente conhece tem essa marca de violência na sua origem, como diria o Grande Walter Benjamin, né, o alemão, todo documento de cultura é um documento de barbárie. Não tem cultura sem uma prova de violência, de alguma forma. A nossa é primordial. Se a gente quer falar de uma origem nossa, é a colonização. Ela é uma marca indelével no brasileiro, seja ele ameríndio, seja ele negro, seja ele italiano, branco, né, paulista, carioca, maranhense. Pensar isso é importante.